espada golfinho, tens de portar-te bem toda a semana. Por isso podes experimentar a magia espada que quiseres. Escolhe a tua magia espada. Magia espada Excaliburger. Escolheste a Excaliburger, a espada mais fixe de sempre. Estou tão orgulhoso de ti. Estás a abraçar uma espada.
são queridas? Naturalmente. Elas são ferozes? Às vezes. Elas estão numa nova app chamada Powerpuff Girls Flipped Out? Sem dúvida. A app Powerpuff Girls Flipped Out. Disponível para descarga na App Store.